Pega essa mochila e leva e tenta descobrir qual é a da gótica. Não é senha. Não, a senha tem um menino no último ano que é o hacker. Tipo, surreal. Ele descobre todas as senhas e ainda apaga os outros. Mas eu te encontro na cantina. Vou achar ele. Bora, desce. Você tá na educação física? Sei lá, tá tudo bem, não. Como você que descobriu que eu te ajudo? Bom, gente, hoje estudando, né? Tô testando aqui. Bruna Ive tem 5 meses, tô testando da melancia para ela, gente, né? E com todo cuidado, lógico, né? Mas é para ela chupar aqui o suquinho, para ela aprender a morder, mas ela já sabe morder, gente. Ela tira uns pedação. Olha só ela mastigando, gente. Olha só, vocês estão vendo ela mastigando? Ela mastiga mesmo, meu Deus do céu. Se deixar, maninha, tem que ter maior cuidado aqui com os caroços, né, gente? Porque melancia é perigoso. Mas a Bruna Ive é muito esperta, meu Deus do céu. Pega, filha. Pega. Ela, gente, ela adora comer essa menina. Graças a Deus. Testando ela aqui na cadeirinha dela, gente, ó. Né, Bruna Ive? Agora, vamos. Pega, Bruna Ive, velho. Bruna Ive, Bruna Ive.